E veja que esta semana, principais dias dos festejos juninos, vamos receber aqui no Jornal do Estado uma seleção das melhores matérias especiais feitas sobre o período mais esperado do ano. Hoje, segunda, nós vamos ver uma reportagem exibida num programa especial de 2011. Os sabores das comidas típicas que enchem as mesas dos sergipanos. Essa é exatamente a nossa colaboração para que se mantenha acesa em cada um de nós a chama da tradição da nossa terra. Visual de encher os olhos, cheiros e sabores que aguçam todos os sentidos. No Nordeste é assim, mesa farta o ano inteiro. E quando chega o mês de junho, as comidas típicas ganham ainda mais destaque. Uma tradição bem presente na vida do sertanejo. Basta ir a uma feira livre para encontrar as delícias bem ali, ao gosto do freguês. Bolo de puba, de milho, pé de moleque, cocada. O difícil mesmo é escolher o que provar. Pomonha, né? Fresca, se eu souber que a pessoa cozinhou ela de fresquinha, aí eu vou e compro. Nas barracas, as vendas não param. E quanto mais próximo das festas juninas, maior é a procura. Bolo de milho, bolo de macaxeira, pé de moleque. Chega a vender quantos bolos assim, quando chega essa época? Ah, depende. No mês de São João, você vende 150, 200. Em um dia? É, em um dia. Marlene trabalha há 30 anos na feira. Toda guloseima exposta é preparada por ela mesma. A arte de cozinhar é uma herança de família. Já vem de minha mãe, de minha avó. Marlene já conta com a ajuda da filha. É de Vânia, de 15 anos, não tem dúvidas. Quer seguir os passos da mãe. Desde os 8 anos que eu já trabalho com ela. Quem vem ao centro de compras ao ar livre faz um verdadeiro passeio gastronômico. O consumidor acha de tudo para compor uma mesa tradicional, como pede o ciclo junino. Quem vem a Itabaiana, no agreste do estado, encontra no centro da cidade esta casa de taipa. O entre e sai de pessoas no local tem um motivo bem especial e é o que nós vamos descobrir agora. Aqui, turistas e pessoas da região encontram uma infinidade de comidas típicas da época junina. E olha que aqui tem um diferencial. Além de comprar os produtos, os clientes também acompanham o preparo. A casa é sempre assim, cheia de gente. Virou atração turística. Sou de Ribeirópolis e toda vez que eu venho para aqui, que eu venho para Itabaiana, eu compro. Sempre estou comprando alguma coisa. Beiju, a puba, o arroz doce, eu adoro, né? É do fogão artesanal feito especialmente para o preparo das comidas que saem os pés de moleque e os beijus. Dona Natália é quem orquestra junto com as filhas todo o trabalho. Preparo com carinho, porque se você não preparar o produto com carinho, não fica bom. Orgulho e tradição, a avó Natália é fonte de inspiração para a pequena Ana Kelly, de 7 anos. Eu já aprendi a fazer um pouco sarolho, pé de moleque, beijo de amendoim, tapioca. Do sertão à capital, a estrela desse período é o milho, que serve de base para praticamente todos os pratos. Nas estradas que cortam o estado, a paisagem muda nesta época. Quem preferir pode se deliciar aqui mesmo. Tem milho cozido, assado, canjica e pamonha. O milho aqui para vocês, então, é estrela. É uma estrela. É como se diz uma cliente que eu tenho, é uma pomba. Porque é da onde a gente tira o sustento do nosso filho. É a única época assim do ano para quem está desempregado para faturar realmente essa. Para os nordestinos, sem dúvida, o mês de junho, além de mais animado, é também o mais saboroso. Em Aracaju, as maravilhas da culinária típica são encontradas em cada esquina da cidade. Foi do milho verde, eu gosto tudo, né? É a melhor época aqui em Sergipe, é a época das festas juninas. Um dos principais símbolos da comida junina é a canjica. Dona Fátima e seu Luiz vão ensinar pra gente como preparar essa guloseima. Dona Fátima, é difícil o preparo? Não, ele é muito simples. Nós utilizamos o milho, assim, in natura,
passa pelo ralo, depois nós batemos ele no liquidificador com o leite de coco. Passa pela peneira. Agora a gente coloca o açúcar, o sal e a manteiga. E seu Luiz? Daí, Luiz agora é quem vai levar o fogo. Ele é quem vai fazer o preparo. Seu Luiz, quer dizer que o senhor participa de todo o preparo junto com Dona Fátima? Exato. Desde a hora que começa a ralar o coco ao final. Dá trabalho? Não, a gente faz com amor. E depois de 20 minutos no fogo, está pronta a nossa canjica. Dona Fátima, qual o próximo passo agora? O próximo, depois do cozimento, o próximo passo agora vai ser colocar nos potes para ir para o balcão. Junto com Dona Fátima, seu Luiz encanta as pessoas pelo paladar. Fui a uma festinha do Sesc, lá estava o arroz doce. Aí eu me lembrei da Rua do Lagarto. E vim aqui, que sempre tem. Agora é escolher e se entregar aos prazeres dos sabores da nossa terra.